transfobia e a violência política de gênero. Para a ONU Mulheres, violência política de gênero é qualquer ação, conduta ou omissão que, com base no gênero, cause dano ou sofrimento a uma ou várias mulheres. O número de vereadoras trans eleitas em todo o Brasil aumentou em 2020. Elas foram eleitas para exercer plenamente os seus direitos políticos como representantes. Infelizmente, não é isso que acontece, porque essas parlamentares, que representam um grupo mais vulnerável à violência, vêm sofrendo também violência política de gênero. As agressões incluem ameaça de morte, humilhação, ridicularização pública e assédio moral, promovidos por outros parlamentares. Tudo isso baseado num único motivo: o gênero. A política deve ser plural e diversa, como a sociedade. A violência e a transfobia não podem fazer parte do jogo. É preciso identificar e combater as práticas violentas, protegendo as parlamentares trans para que não se afastem da política. Não tolere a violência política. Nos ajude a construir um ambiente político melhor para as mulheres. Senhoras e senhores, uma boa tarde. Eu sou Ana Cláudia Mendonça, secretária de Gestão de Pessoas do TSE e integrante da Comissão Gestora de Política de Gênero, TSE Mulheres. Daremos início a seguir a mais um dia de debates da ação especial Mulheres Debatem, promovida em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, comemorado no dia 8 de março. Neste mês da mulher, o TSE está realizando, nas sextas-feiras, sempre às 15 horas, uma série de conferências, nas quais várias personalidades femininas de destaque no Brasil se encontram para debater temas ligados à igualdade, violência, liderança e gênero. Sempre com a abertura do presidente do TSE, ministro Luiz Roberto Barroso, e a mediação da jornalista Pétria Chaves. Nessa série de diálogos, organizada pela Comissão Gestora de Política de Gênero do TSE, nossos encontros são realizados em formato virtual e têm transmissão ao vivo pelo canal da Justiça Eleitoral no YouTube. Agradecemos a todas e todos que nos acompanham e informamos que o chat desta plataforma estará aberto para envio de perguntas às conferencistas. Tenho a honra, neste momento, de passar a palavra à Sua Excelência, o senhor presidente do TSE, ministro Luiz Roberto Barroso, para palavras de abertura dos debates. Muito obrigado, Ana Cláudia. Muito boa tarde a todas e a todos. Eu tenho muito prazer, muita alegria mesmo de estar aqui abrindo mais um encontro nesse Mulheres Debatem ao longo do mês de março, comemorando o mês da mulher e aqui reunindo esse grupo extraordinário de mulheres com quem teremos o privilégio de passar a próxima hora. Nós estamos aqui no TSE esse mês, na verdade, dando continuidade a lutas antigas, mas também comemorando muitas vitórias que as mulheres obtiveram ao longo das últimas décadas, que incluem o direito ao voto na década de 30, o Estatuto da Mulher Casada, em 1962, que permitiu às mulheres a capacidade plena, a conquista de liberdade sexual ao longo dos anos 60, 70 e 80, a Constituição de 1988, que passou a reconhecer as uniões estáveis e assegurar igualdade à mulher no casamento, e a luta contínua que a sociedade trava contra a violência sexual, contra a violência doméstica e por igualdade da mulher no mercado de trabalho. Eu tenho muito prazer de apresentar nesta tarde as nossas convidadas, todas aqui com
a recepção da nossa querida jornalista Pétria Chaves, que já tem sido nossa parceira querida em múltiplos eventos. Tenho o prazer de apresentar a deputada Joênia Vapixana, que é formada em Direito na Universidade Federal de Roraima e mestre pela Universidade do Arizona, nos Estados Unidos, coordenou o Departamento Jurídico do Conselho Indígena de Roraima e, em 2018, foi eleita a primeira deputada federal indígena do Brasil pelo estado de Roraima. Ela coordena a Frente Parlamentar Mista em Defesa dos Direitos dos Povos Indígenas. Prazer e uma alegria tê-la aqui, deputada. Está presente também entre nós, grande honra para toda a família da Justiça Eleitoral, Luísa Helena Trajano, presidente do Conselho da Magazine Luiza e presidente do Grupo de Mulheres do Brasil, responsável pelo salto de inovação e crescimento que colocou o Magazine Luiza nas décadas seguintes entre as maiores varejistas do Brasil, figurando há 23 anos consecutivos no ranking das melhores empresas para se trabalhar e em breve estará disputando espaço mundial com o Alibaba, assim é o que nós desejamos, Luísa. E também, para nosso prazer e honra, está a vereadora Duda Salabert, que é mãe, professora de literatura, ambientalista, vegana e idealizadora da Transvest, ONG que oferece suporte social às travestis, transexuais e transgêneros de Belo Horizonte. Em 2018, tornou-se a primeira mulher trans a concorrer ao cargo de senadora da República e, em 2020, foi eleita a primeira transexual vereadora em eleições municipais na capital mineira, com quase 40 mil votos. É um prazer, eu reitero, e uma alegria tê-las todas aqui expressando a força da condição feminina e a diversidade da sociedade brasileira. A história da humanidade é a história da superação de preconceitos e do reconhecimento de que todas as pessoas merecem ser tratadas com respeito e consideração. Esse é um valor muito caro para todos nós aqui no Tribunal Superior Eleitoral e nós gostaríamos de enfatizar que discriminar uma pessoa por ser gay, por ser trans ou por qualquer outro fator é inaceitável na vida civilizada. Discriminar uma pessoa por ser gay ou trans é como discriminar alguém por ser judeu ou por ser negro ou por ser latino-americano, ou seja, por um fato da vida que sequer traduz uma escolha. E, portanto, nós queremos aqui reiterar o nosso apreço e o nosso respeito pela diversidade brasileira e que todas as pessoas, independentemente de orientação sexual, merecem respeito e consideração. Nos últimos tempos, no mundo, alguma coisa aconteceu de muito errada e que subitamente foram liberados diversos demônios do racismo, do fascismo, da misoginia, da homofobia, das supremacias, pois nós queremos aqui reiterar que consideramos todas as pessoas iguais, porque assim são feitas pelo Criador, todas merecem respeito e consideração e nós vamos enfrentar essa onda de obscurantismo, acendendo luzes onde pudermos. O mundo precisa de um choque de iluminismo e nós estamos aqui para contribuir, para empurrar a história na direção certa. Eu vou sair de cena e vou ficar assistindo aqui dos bastidores, esse é um momento puramente feminino. Gostaria de reiterar a minha gratidão e o meu apreço às nossas convidadas de hoje, a Pétria Chaves, que graciosamente empresta o seu talento e o seu brilho para as nossas conversas. Volto ao final e devolvo a palavra para a nossa secretária, Ana Cláudia Mendonça. Presidente, em nome de todas nós da Comissão Gestora de Política de Gênero do TSE,
Agradeço as palavras de Vossa Excelência. A seguir, dando início às discussões de hoje com o tema Liderança, tenho a honra de passar a palavra à mediadora das discussões dos Mulheres Debate, a jornalista e apresentadora Pétria Chaves. Obrigada, Ana. Obrigada, ministro Barroso. Obrigada a todos e todas que acompanham esse nosso terceiro encontro do Mulheres Debatem, nessa nossa construção por esse choque de iluminismo. A cada encontro desses, nessas sextas-feiras, nós temos mergulhado cada vez mais profundo na reflexão sobre ser mulher e a nossa existência política. Hoje, a nossa pergunta sobre o que é essa força potente do feminino, que vem sendo tão falada, mas tão pouco entendida, como é que essa força da mulher aponta para o caminho da transformação na ação? Se nos encontros passados aqui, no Mulheres Debatem, nós falamos sobre a problemática da mulher, a questão da violência, a questão de gênero, hoje aqui eu tenho a alegria, mas também a grande responsabilidade de conversar com mulheres que estão provocando uma verdadeira alquimia na nossa sociedade, transformando algo bruto, algo muito bruto, algo tantas vezes violento, em possíveis potências, em possíveis ouros, em transformação. Uma transformação que é lenta, que exige paciência, caminhos de persistência e muita coragem. E é por isso que hoje elas contam aqui para a gente o que é a liderança feminina na visão e na ação delas. E isso tudo para inspirar todas nós. O ministro Barroso já as apresentou aqui para a gente, então eu já começo a nossa roda de conversa chamando aqui a Joênia Vapshana, porque ela é índia. Ela é a primeira índia a se formar como advogada no Brasil. Em 2018, eleita a primeira deputada federal indígena no Brasil, pelo estado de Roraima. E Joênia, eu queria já te perguntar, o que te move a ser líder? O que te move a mudar a realidade do mundo que se apresentou para você e que se apresentou para você na sua história de vida? O que te move a transformar a tua realidade, Joênia? Boa tarde. Boa tarde. Primeiramente, eu quero saudar aqui as palavras do ministro Luiz Barroso. Importante esse diálogo sobre a nossa história das mulheres. E cumprimentar todas as guerreiras que se encontram aqui presentes nesse encontro. E dizer o que me move é a história dos povos indígenas. A gente sabe que é uma história sofrida, que vem com bastante impacto, por consequência de um processo de colonização que ainda não terminou, infelizmente. Infelizmente, no dia a dia, a gente enfrenta muito a discriminação racial, uma ausência de políticas públicas específicas implementadas no dia a dia, o respeito, o desconhecimento, muitas vezes, da realidade dos indígenas no Brasil. Muita gente acha que os indígenas ainda somente são aqueles que estão lá dentro da floresta, pintado com cocá, mas hoje tem uma realidade que tem indígenas profissionais, tem as mulheres profissionais. Então, o que me move toda é essa história para reverter um pouco, para trazer justiça, para trazer dignidade, é lembrar que existe uma legislação nossa que nos garante uma identidade, que nos garante a nossa diversidade, que nos garante uma autonomia, que nos protege em relação à questão própria da nossa vida, do bem-estar, da proteção dos nossos conhecimentos tradicionais, do modo de vida, e tudo isso que me move, porque é necessário que se dê uma visibilidade da situação hoje dos povos indígenas no Brasil. E isso é muito característico minha. Eu acredito que isso é uma missão de vida e eu trago isso no dia a dia. É isso que eu ia comentar, me parece uma força, né? Uma força que te move. Você fala de uma missão de vida, é uma potência que te move, né? É a resistência indígena. Eu quero também jogar bola já nesse início para a Luísa Helena Trajano. Entre tantas coisas, como o ministro Barroso apresentou aqui, ela eleita a personalidade do ano, ela é muito admirada, né, como figura empresarial. E a minha primeira pergunta para você, Luísa, também é o que te move a ser uma líder no mundo que muitas vezes coloca em xeque essa liderança, talvez até por ser mulher, mas que coloca muitas vezes em xeque a nossa própria alma,
né, quando a gente se defronta com as barreiras. O que te move, Luísa, a abrir novos caminhos? Boa tarde. Abri o microfone. Boa tarde, Pedro. Boa tarde. Que bom, Ana Cláudia, a gente ter esse mês. Vinícius Barroso, eu sou sua fã. Eu sou, assim, quando você fala, eu já te assisti muitas vezes. Muito obrigado de você abrir um espaço no mês de março para que a Ana Cláudia pudesse fazer esse trabalho tão bem feito. Prazer, Duda, estar com você, que eu só conhecia de nome. E Joana, que beleza, né? Ver a sua força, que espetáculo. Eu acho, Petra, que eu nasci assim. Eu nasci com esse... Eu sou filha única, minha tia também não teve filho. E a minha mãe fala que desde pequena que eu tinha esse espírito de justiça, de ir para a escola. Inclusive, ela falava, cuidado, não fica brigando muito, discutindo muito na escola. Sinceridade demais é falta de educação. Eu sempre fui muito movida a propósito. E quando eu vejo a Joênia fazer, eu tenho certeza que a Duda também, o propósito é a minha espinha dorsal. É impressionante. Quando eu, muito jovem ainda, eu, com 12 anos, eu também tive duas mulheres empreendedoras na época, que mulheres não saíam, com duas personalidades diferentes. Minha tia, que chama Luísa, que fundou a empresa Não Tem Filho, que veio de uma família muito simples, mas que eu nunca escutei a palavra crise, que o trabalho resolvia, que a força de vontade e a dedicação resolvia. Mas não, ela é viva até hoje, infelizmente ela vive um momento mais difícil de demência, mas não é Alzheimer, mas ainda é muito cheia de vida. E a minha mãe, que não tinha, que tinha um espírito de uma inteligência emocional, que nunca deixou, eu nunca teve dó de mim. Assim, quando eu trazia um problema da escola, ela falava, o que você pode fazer para a professora te aceitar? Então, como filha única, ela não ficava coitadinha da minha filha. Isso, então, me colocou muito. E uma família que sempre preocupou com o outro, de propósito. A gente vem do interior de Franca, né? Então, acho que isso foi. Mas quando eu comecei mais no Magazine, eu falava, por que uma empresa cresce e as pessoas não podem ser elas? Por que uma empresa não cresce quando as pessoas... Por que a gente não pode ter as duas coisas? Então, foi sempre meu desafio, assim, muito tempo. É como se fosse uma bolinha, uma raquete de ping-pong com duas bolinhas na mão. Uma do propósito e outra do lucro, porque uma empresa precisa dar lucro. E aí me pergunta muito assim, qual foi o momento mais feliz da minha vida? Eu falo, depois que você tem filho, gente, o momento mais feliz é filho, porque filho paga toda a língua da gente, muda a gente. Mas foi quando o Magazine, em 2001, ganhou a melhor empresa, ainda empresa no interior, e ganhou a melhor empresa para se trabalhar do varejo do mundo, primeiro lugar. Então, assim... Mas aí o desafio era você continuar a celebrar. E hoje nós estamos há 22 anos entre isso, com uma das maiores empresas do Brasil, e continuamos tendo assim, a nossa espinha, nosso propósito é fazer para o outro o que eu gostaria que fizesse a você, e a gente leva isso muito a sério. E não quer dizer que você não erra, você pede desculpa e tal. E a diversidade, Joana e Duda, sempre foi uma coisa nossa, dentro da empresa. Nós não temos idade para entrar nem para sair. Então, a gente vê, agora a gente abriu aí em Brasília, lojas físicas. Loja física dá muito emprego. A gente vê jovens, mulheres e homens de 48 anos começando uma carreira. Porque quando começa numa empresa que cresce, ela tem carreira. E não tem uma idade para sair. Hoje a gente tem mais de 50% de mulher, também se não tivesse, tinha que me bater, né? Nós temos 40% de mulheres em conselho e temos, Duda, mulheres de, nós temos 5 inegociáveis e um é qualquer tipo de discriminação, é mandado embora por justa causa. São 5 coisas, uma delas é isso e a gente leva isso muito a sério, porque como você falou, Petra, num país tão diverso, o mínimo que a gente tem que ter é respeito a essa diversidade, que muitas vezes a gente não vê isso. Então, assim, eu acho que o que me levou... E eu sou apaixonada por esse país, não me pergunta por quê. Eu não sei explicar. O Magazine há 22 anos, toda segunda-feira, em todos os seus lugares, agora é digital, né? Mas quando tem o físico, a gente canta o hino nacional. Meus filhos conheceram o Brasil antes de ir para fora do Brasil. Minha filha, muito nova, foi resgatar a cozinha brasileira, tem 5 livros editados, Ana Luísa Trajano. Então, assim, eu sou alucinada por esse país. Então, assim, sou muito preocupada com a discriminação social, com a discriminação social e com qualquer tipo de desigualdade. E também, Gênia, sou muito preocupada
com essa herança que a gente não tem tanto cuidado com ela, que é a herança dos índios, que tem tanto para nos ensinar. Eu estou sempre muito atenta a tudo que vocês têm para ensinar e tudo que tem. Então, assim, é uma coisa que eu acho que é o mínimo que eu posso fazer por esse país tão bom, tão maravilhoso, com um clima tão espetacular, com pessoas tão espetaculares. E a minha maior tristeza era o brasileiro falar, nem parece que é no Brasil, nem parece que é no Brasil, e ele não assumiu o seu país. Mas depois dessa tristeza da epidemia, o qual eu tive mais de 400 lives por causa da micro e pequena empresa, não só porque eu sou pequena, mas ela que dá um emprego no país, abriu uma fresta no nível de consciência, que é o brasileiro se sentir mais dele o país. Porque nós tivemos quase 400 anos de escravidão, né, gente? E a escravidão deixou heranças terríveis, que ainda, como a Joênia falou, muita coisa ainda não acabou. Nós não fizemos abolição do país ainda. Foi uma abolição onde as pessoas foram jogadas na rua sem comida, sem trabalho, sem casa, sem escola e analfabetos. Então, daí nasceu tudo isso e a maioria que veio sem querer vir para o país era negro. Mas eu acho que a epidemia descancarou essa desigualdade social. Eu abro minhas redes, só para terminar, eu abro minhas redes sociais porque eu aprendi a escutar o que eu não quero ouvir. E eu nunca pensei que alguém fosse falar, você gosta do Brasil, você canta o hino nacional. Eu nunca tive nenhuma expectativa disso, era uma paixão que eu tenho mesmo. Mas agora é interessante que o pessoal vai ver, por mais que você atende, você não é igual, atendimento é igual regime, né? Se você largar um pouquinho ou qualquer coisa, ainda mais um crescimento grande, o pessoal fala, Luísa, você cresceu, a empresa se perdeu, mas eu quero continuar comprando de vocês, porque eu entrei no Demita, nós criamos programas na epidemia, porque vocês estão ajudando o Brasil. Eu nunca pensei, Petri, que eu fosse escutar isso. Eu acho que a epidemia trouxe uma coisa de pertencimento, que ainda vai levar para amadurecer a nível de consciência, mas isso, assim, nessa meio dessa tristeza de tantas mortes, vocês sabem que eu estou super envolvida no Unidos pela Vacina, porque não dá, a gente tem que assumir. É muito triste a gente ver tantas mortes e tantas no mundo inteiro tudo fechado, mas abriu essa fresta do brasileiro dar mais valor e se sentir mais pertencente. Porque a escravidão, ele teve dois papel. Ou ele era o colonizador ou ele era o colônio. Ele nunca se sentiu pertencente. Foram muitos anos. Então, acho que isso deixou uma marca muito grande. Que a gente, no Grupo Mulheres do Brasil, agora com mais de 82 mil mulheres, eu quero convidar vocês a entrar, queria convidar a Duda, a Joênia, para estar conosco. A gente é o maior grupo político apartidário desse país, que eu acredito muito, uma sociedade civil unida para isso. Então, muito obrigada de estar aqui com vocês. Petra, eu já tinha visto falar de você, todo o charme, toda a profundidade para conduzir, muito obrigada. Luísa, eu estava até nervosa antes dessa live com vocês três, porque é uma responsabilidade muito grande. É mais fácil, sabe, Luísa, falar de ideias, né? Mas vocês colocam em ação. E o grande desafio da nossa sociedade hoje, como o ministro sempre fala desse choque de iluminismo, é trazer para ação as nossas ideias. Pode ser muito bonito na cabeça ou na fala, mas trabalhar com pessoas como vocês, que trazem para a prática, e como eu falei aqui no início, produzem essa alquimia da transformação da sociedade, mesmo diante da diversidade, isso é não só bonito, isso é muito necessário, isso é político. Eu vou jogar a bola agora para a Duda, eu vou voltar para vocês para a gente fazer essa triangulação. As pessoas estão participando no chat aqui, muitas delas emocionadas também com as falas já da Joênia e da Luísa. E se vocês quiserem também, nesse meio tempo, se conversarem as três, fiquem à vontade, a gente está aqui numa grande roda de conversa promovida nesse espaço tão nobre aqui que nos foi dado pelo TSE e pela Comissão Mulheres. Eu quero jogar agora a bola para a Duda, também com a mesma pergunta, Duda, Salabert, o que move a tua liderança política social, mas com um adendo, né? Como também, Duda, é conviver, além de todas as dificuldades que se apresentam para a nossa liderança, como é também para você conviver com a tristeza de viver num mundo que apaga, simplesmente apaga, né, a existência de corpos que não correspondem com seus modelos de existência? Como é que essa tristeza também alimenta a tua liderança? Boa tarde, Duda. Boa tarde, querida. Boa tarde, companheiras. Prazer estar conversando aqui com vocês.
Agradeço muito a fala do ministro inicial, uma fala extremamente importante, porque nós entendemos que, infelizmente, a desigualdade é tão grande no Brasil que os avanços que nós tivemos todos vieram via judiciário, já que o espaço legislativo, muitas vezes encarnando preconceitos estruturantes que há no país, acabam alijando e excluindo essa pauta dos direitos humanos, que inclui a diversidade, né, que inclui a temática de gênero, que inclui a temática racial, e joga para escanteio essas questões. E ainda bem que nós temos um judiciário preocupado com a justiça social, e o ministro Barroso, durante sua trajetória, é prova concreta dessa questão, e a fala dele inicial foi um exemplo também. Então, me sinto muito honrado e contemplada pela fala. A companheira Joênia, tive o prazer de conhecer há 2 anos atrás aqui em Belo Horizonte. Nós fizemos um grande evento aqui em defesa da democracia pluripartidário, querendo construir uma frente ampla na defesa dos direitos humanos. E a companheira esteve aqui, tive o prazer de conhecer rapidamente ali, mas me sinto muito honrado de estar conversando com a companheira. E, Luísa, a sua história, ela encanta, né? Encanta, é uma história que ficou para a história e motiva muita gente. E também, eu fico honrado também de saber que é importante ter pessoas do campo empresarial preocupadas com a justiça social, entendendo que a geração de emprego é importante para o nacionalismo, para combater alguns problemas estruturantes. Então, parabéns pela sua história e pela sua construção, que é uma construção do país também, né? E respondendo, Pedro, acho que para nós, pessoas travestis transexuais, a luta política não é uma opção. Ela é sina, ela é destino, porque os nossos corpos já são corpos políticos, por tensionar toda uma estrutura histórica que quis apagar a diversidade humana e nos colocar em 2 polos, ou no polo azul ou no polo rosa. Só que o ser humano é muito mais diverso, plural e complexo. Então, entre o azul e o rosa, há um espectro de diversidade que se encontra a alegria e a dignidade de muitas pessoas, mas também se encontra como o ser humano, ele é complexo, ele é profundo. Então, queremos reduzir apenas em 2 campos, é uma visão muito simplista do que é um ser humano. Então, a experiência trans, que é uma experiência que atravessou toda a história da humanidade, nas suas múltiplas culturas, ela é apenas um testemunho de como que o ser humano ele é diverso, ele é plural. Então, celebrar a transexualidade é uma forma de celebrar também como o ser humano ele é complexo. E quanto mais complexo nós somos, né, mais ricos nós somos na subjetividade. Então, acho que, e aí respondendo, como eu disse, não foi uma questão de opção, mas destino está na política. Agora, é importante lembrar do meu local de fala. Eu falo represento um grupo social que 90% estão na prostituição. É importante lembrar que 90% das travestis e transexuais do país estão na prostituição, porque nós somos expulsas do mercado formal de trabalho. É raro a gente encontrar uma pessoa transexual que seja no mercado formal. Segundo a ANTRA, a Associação Nacional de Travestis e Transexuais, apenas 4% das travestis e transexuais do país estão no mercado formal. E desses 4%, raras são negras. 90% na prostituição. Aqui em Belo Horizonte, 91% das travestis e transexuais não concluíram o ensino médio. O que mostra que a escola, muitas vezes, é um espaço de reprodução de violência, de ódio, de intolerância. Então, nós falamos que não existe evasão escolar para travestis transexuais. Existe expulsão escolar, porque as escolas acabam expulsando qualquer corpo que emane diversidade, que emane pluralidade. É um grupo que 91% não concluiu o segundo grau. E aí, uma pergunta que sempre me moveu é: o que eu faço com os meus privilégios? Essa pergunta sempre me moveu e eu jogo também. Sempre quando eu falo, o que você vai fazer com seus privilégios? Eu, há 5 anos atrás, ou melhor, há 6 anos atrás, quando eu iniciei a minha transição de gênero, eu já tinha uma formação acadêmica e dava aula em um colégio particular que, comparado a outros professores, eu tinha uma remuneração boa. E comparado aos meus pares, que 90% eram prostituição, minha remuneração era tranquila. Aí eu falei, o que eu posso fazer com isso? Eu poderia usar esses privilégios que eu tenho para viajar uma vez por ano para Paris. Nada contra que eu faça isso, mas nós que somos professores e professoras, nós somos Don Quixote.
nós sonhamos que a educação pode transformar o mundo. Então, eu peguei esses privilégios que eu tive, criei uma ONG aqui em Belo Horizonte que oferece educação gratuita para travestis e transexuais. E chamei professores para compartilhar os privilégios, para que cada um usasse a formação acadêmica para um processo de transformação social. Daí para frente, eu fui empurrada para a política, porque eu entendi que, via movimento social, via terceiro setor, nós vamos só até um ponto. Mas as transformações profundas que é na sociedade só podem ocorrer por meio da política. Por isso, nós não podemos demonizar a política, porque ela é a principal ferramenta de transformação social. Então, eu acabei indo para a política para entender que urge usar os privilégios que tenho para transformações profundas da sociedade ou para mobilizar a sociedade. Então, só de ter uma transexual falando nesse espaço já é um ato extremamente político, um ato transformador, porque está envolvendo consciências. Só para terminar minha fala, eu estava acompanhando, e quem estiver acompanhando aqui, eu sugiro olhar, quando o Twitter do TSE compartilhou meu vídeo dizendo que eu iria participar desse debate, tem mais de 500 mensagens lá. Dessas 500, 499 são odiosas contra mim. 499 são odiosas contra mim. Se tiver 1.000 lá agora, são 999 odiosas contra mim. Quando eu me candidatei ao Senado, eu estava com uma blusa, assim, professora, travesti, vegana. Compartilhar essa foto, logo em seguida, eu recebi mais de 1.000 mensagens de ódio. Dessas 1.000, a maioria vinha a palavra nojo. Nojo. Porque é isso que parte da sociedade tem em relação a mim. Basta ver o Twitter do TSE lá, os comentários. Mas o que me move te respondendo é justamente saber que eu não posso baixar a guarda para isso. Até porque a maioria das minhas companheiras não chegaram onde eu estou. Porque nossa expectativa de vida é 35 anos. Então, eu tenho a obrigação ética e moral de lutar para essas companheiras continuarem fortes na luta e também para fazer justiça às companheiras que construíram lutas antes de mim. Ô Duda, antes de eu jogar a bola para a Joênia, eu só queria te fazer uma pergunta em relação a isso, porque eu acho que vai ser muito importante para todas que estão nos assistindo agora, todas e todos que estão nos assistindo agora e muito inspirados com o que vocês três estão falando, porque eu tenho acompanhado aqui o chat e está incrível a participação das pessoas. Eu só quero te complementar nessa tua fala, como é que é ter a força para seguir adiante quando vem esse tipo de ataque odioso que hoje é costumeiro, hoje é lugar comum. As pessoas, com a tela, se acham no direito de expressar esse crime que é o ódio. Deveria ser um crime o ódio para uma condição humana ou a condição da construção humana. Quero saber só para a gente como é que você se fortalece, qual é o antídoto para você ou a construção diária para barrar ou para trabalhar, lapidar com esse ódio que vem e você vem transformando tão bem? A resposta é a luta por me manter viva. O movimento LGBT tem a caminhada do orgulho LGBT. Nós, pessoas travestis e transexuais, a caminhada do orgulho é ir até a padaria. Porque vocês não sabem a quantidade de violência que nós recebemos para sair daqui até a padaria. Então, se eu fosse, né, abrir os ouvidos para a quantidade de ódio que eu recebo, eu não saio nem de casa. Por isso que, quando está discutindo isolamento social, todo mundo está sofrimento psicológico com isolamento social, a gente está falando, olha, bem-vinda e bem-vindos ao mundo das pessoas transexuais. Porque nem direito ao sol nos é dado. Porque dificilmente nós encontramos uma travesti de manhã comprando pão na padaria. Só nos é dado a esquina de madrugada. Mesmo assim, não é dado, é conquistado. Dificilmente nós encontramos uma travesti de manhã no ônibus, pão de ônibus, porque é só naturalizou estar de madrugada, na prostituição. E aí, quando eu digo isso, é porque, segundo a UFMG, 6% das travestis transexuais foram expulsas de casa com menos de 13 anos de idade. Aí, expulsa de casa. Aí, depois, 91% não concluiu o ensino médio. Então, expulsa da escola. Depois, 90% na prostituição. Expulsa do mercado formal de trabalho. Então, nós somos expulsos de todos os espaços. Então, o isolamento social, o distanciamento social de não ter amigo, não ter parceiro e ficar em casa o tempo todo, porque quando sai a tamanha violência nos olhares, nas falas e até física,
que esse é o nosso mundo. Entendeu o espaço público como espaço perigoso, que vocês estão percebendo isso agora, para nós, isso faz parte do nosso DNA. Porque eu sei que se eu sair, eu posso não voltar. E é isso que as pessoas estão percebendo agora com o vírus, mas nós vemos isso, nós, pessoas transexuais, com um vírus maior, chamado, maior não, um vírus cultural chamado transfobia. Então, para simplificar, não é se trata de coragem, é para necessidade de sobrevivência, fazendo um paralelo com a pandemia, que todo mundo está tendo que usar máscara, estar no isolamento social, para se manter viva, sabe? Então, a gente não tem coragem, tem muito medo, eu não tenho força, eu tenho muita fragilidade, mas eu tenho a necessidade de manter viva. Ô, Duda, posso entrar um pouquinho? Pode, Luísa, com certeza. Por outro lado, também, você teve quase 800 mil votos para senadora, né? 800, não foi? Você teve quase 40 mil para vereadora. Então, também, você não acredita que, apesar do ódio, o mundo evoluiu bastante? Porque, senão, você não teria essa quantidade de voto que nos deixa muito felizes. Eu acho que se fosse uns 10 anos atrás, talvez você não teria. Então, você não acha também que essa luta de vocês, não só sua, como a outra, tem muita gente evoluindo também e tem... Essa rede do ódio existe em tudo quanto é lugar, né? Você não pode fazer bem, ah, ela vai ser candidata, ela vai fazer isso, ela vai... Isso eu acho que é uma coisa que a internet trouxe de negativo e que eu acho que as pessoas estão cansando disso, mas ainda vai ter sempre isso. Mas você também teve essa votação que eu fiquei tão feliz quando eu li o seu tipo de votação, porque feliz por você, mas feliz pela evolução do humano também, do brasileiro. Exatamente. Nós temos uma deputada indígena, uma deputada federal indígena. Nós temos uma empresária que é exemplo para o Brasil, mulher. Então, assim, acho que essa sala materializa. Nós temos um ministro homem que fez uma abertura maravilhosa. Temos a Ana Cláudia maravilhosa. A Pietra, que esse mês eu vi alguma coisa dela, tem trabalhado. É muita coisa boa também, né? Então, a gente está avançando, e muito mesmo. A gente está aqui é uma vitória. Eu, com certeza. Eu vou abordar isso com vocês também. Eu quero perguntar para a Joênia uma... Também, eu acho que é muito a nossa finalidade aqui reproduzir as forças ou alguns caminhos das pedras para que isso possa ser reproduzido, né? Até antes da gente começar essa live de hoje, a Ana falava, né? Como se a gente saísse daqui grávida de ideias e vontade de transformar o mundo imediatamente. Eu acho que isso também... Nesse sentido, é muito feminino. Eu queria perguntar para a Joênia, se uma dúvida que me ocorreu, pensando nessa pauta, falando sobre liderança e também sobre os percalços que a gente tem que, pular para conseguir chegar lá. No caso das comunidades indígenas, Joênia, também existe algum tipo de machismo dentro das comunidades que precisam ser ultrapassados para uma mulher conseguir, por exemplo, ser uma deputada, ser formada numa faculdade, ou isso é diferente da comunidade como a gente conhece? Isso posto, eu queria te perguntar, hoje, quais são os grandes desafios para você que você enxerga na tua própria liderança? Como é que é isso para você, Joênia? Primeiro, para compartilhar um pouco essa história, talvez você consiga identificar esses pontos na sua pergunta, né? Eu sou de uma comunidade indígena, Wapchan, que é próximo da cidade, da capital, Boa Vista. A minha história é um pouco como de outros indígenas que estão ali. A minha família, minha mãe, ela teve 8 filhos, e esses 8 filhos nasceram numa época que o país enfrentava, talvez está em frente ainda, uma ditadura, onde se impor a questão da língua, principalmente o desafio de aprender português, a necessidade de sobreviver numa terra que ainda não era reconhecida, e não tinha escola, e a minha mãe teve essa questão de dizer que a educação era um caminho. Então, é um pouco desse pensamento de uma mulher forte, que eu acho que era super moderno, muito contemporâneo para a época dela, você imagina, né? Uma mulher sair com os filhos, na época já eram só 4, porque morreram os 4, nós somos só 4 depois, né?
e teve que ir para uma cidade, uma capital, em busca de uma educação. Meu pai, aí te respondo a pergunta, né? Ele já era mais voltado para a questão da terra, achar que ali não era um lugar nosso. Então, ele nunca quis sair da terra indígena para ficar numa cidade. Mas a minha mãe era teimosa. Ela disse: por que que a gente não pode ir? Por que que aquele espaço ali é só dos brancos, né? Por que que eu não posso colocar meus filhos na escola? Então, assim, era um desafio. Talvez o pensamento dele fosse um pensamento dos colonizadores, de achar que não. Mas mesmo assim, foi muito flexível. Eu vou ficar aqui, você vai. E aí eu tive essa oportunidade de entrar numa escola. Então, foi um desafio que ela colocou para nós. Vocês têm que empreender, entender o que está se passando e retornar à comunidade. Esse é um princípio que as comunidades têm. O conhecer um pouquinho. Você vai, adquire conhecimento, estuda e vê o que pode nos ajudar. Todo mundo pensa isso. Você vai retornar. Ou você vai retornar algum tempo como profissional, ou você vai retornar quando você estiver mais velho. Esse é o caminho que muitos indígenas fazem. Na verdade, nunca não existe um indígena que veio, ficou, ou que é da cidade, né? A cidade que chegou até a gente, a cidade é um espaço onde se transita, é um espaço onde se estuda, onde se trabalha, e foi um pouco desse pensamento. E hoje é assim, né? Hoje, atualmente, as comunidades já entendem que é necessário ir buscar esse conhecimento, retornar. E talvez esse pensamento não seja tão machista. Mas nós somos diversos, né? Nós somos diversos, 305 povos diferentes. Lógico que tem um pensamento colonizador, que é uma fala, é o histórico. Eu sempre coloco essa análise, é o histórico do Brasil, que é formado por um pensamento machista, um pensamento classista, um pensamento racista, né? Homofóbico. É um pensamento que nos coloca numa situação de desafios, né? Eu sempre tenho falado para as mulheres, isso que você falou, de ser exemplos. Eu também eu me senti na responsabilidade de dar esse exemplo, né? Responsabilidade, primeiro, superar a questão da discriminação racial, porque a gente sabe que no dia a dia, por mais que a gente lute contra isso, existe uma discriminação, sim, e muitas vezes institucionalizada, né? Que não reconhece as diferenças culturais, que não reconhece a nossa origem. E eu vivo lutando contra isso todos os dias, e lembrar e para não esquecer que nós somos povos originários desse país, que nós sabemos da nossa identidade, nós sabemos onde dói, né? Como qualquer um. Nós sentimos fome, sentimos calor, sentimos sede, como qualquer outro ser humano. O que nos difere é a questão cultural, né? O que difere da gente é esse modo de vida. O que difere são os valores coletivos. Desde criança eu aprendi a visualizar. Se você tem uma palma de banana, você não diz a minha banana, é a nossa banana. Então, esse olhar coletivo é que nos faz. E para a mulher, muito mais ainda, né? Porque as mulheres, eu sempre valorizo esse pensamento da mulher, na responsabilidade, na sensatez, na acessibilidade, porque quando você vê uma mesa cheia, seja ele de convidados, de filhos, da família, você reparte em partes iguais, né? Você pode até deixar de comer, mas todo mundo tem que ter um pouquinho daquilo. Então, isso é o quê? São os valores que a gente adquire. É a mesma coisa em relação ao pensamento, né? Porque muitas vezes o que faz aparecer machismo é o que vem de fora para dentro. Mas eu convivi muito nessa uma família matriarcal, porque minha mãe era muito forte no sentido de se impor, né? Não é o que eu vejo muitas vezes por aí. Quem tem que cuidar da criança é só a mulher, muitas vezes é um homem. Na comunidade wapichana, eu sempre falo para os homens, né? Eles cuidam da criança também. Né? Muitas vezes quem faz a comida são os homens também, né? Lógico, muitas vezes as mulheres vão pescar, muitas vezes elas compartilham, vão para a roça a família toda, né? A criança, inclusive, vai seguindo os caminhos para ver o caminho, onde pode ir ou pode não ir, os limites. Enfim, eu te digo essas questões, né? Por quê? Porque eu trouxe esses valores para a minha questão profissional também. Eu não sei, falando do ministro Luiz Barroso, né? Falando que eu conheci o ministro, não sei se ele lembra,
mas eu atuei em um dos primeiros casos no Supremo Tribunal Federal como advogada, em 2008 e 2009. Então, eu tive essa visibilidade de mostrar que nós somos capazes, sim, capazes de usar o nosso conhecimento que a gente adquiriu na universidade em prol do direito coletivo, né? Nós tivemos defendendo o caso da Raposa Serra do Sol, e foi uma primeira oportunidade de fazer uma sustentação oral. Eu, como mulher, onde num espaço onde não tinha um homem formado, hoje já tem vários advogados indígenas, mas naquela época era muito difícil chegar em Brasília, muito difícil chegar no Supremo, ver aquele mundo todo profissional, o sonho dos advogados é ter um espaço para fazer uma sustentação oral. E a gente viu um caso que era um caso extremamente necessário naquele momento. Era um caso emblemático, se falava muito de proteger o direito coletivo. E a gente conseguiu dar essa visibilidade. Talvez essa força ficou ouvindo a Duda falar, contando a história, a Luísa falando da vida, questão. Eu acho que sempre tem que ter alguém para puxar isso, né? Eu acho que é isso que se chama liderança. Quando você compartilha a sua experiência, compartilha seus valores que você aprendeu, a sua responsabilidade, colocando muitas vezes, né, essa, dando visibilidade a uma causa que muitas vezes as pessoas não entendem. Eu compartilhei a minha vida, muitas vezes nos jornais, né, colocando que existe uma causa indígena no país que precisa visibilizar. Eu fico ouvindo, né, as dificuldades que se tem de mulheres na política, é Duda, Luísa, ministro, Petra, Ana, Cláudia. A gente vê dados muitos nos livros, nas pesquisas, de desafio do movimento negro, de mulheres negras, mas quando a gente vai lidar com a questão indígena, quase que não aparece. No sistema de cotas, no sistema de pesquisa, no sistema de violência, ainda nós somos invisíveis. Muitos invisíveis, são poucos ainda, enquanto tem só eu de deputada federal no país todo, imagina, depois de quase 500 anos, a gente consegue uma, mas ainda um desafio muito grande para frente. Talvez esse exemplo venha ser seguido futuramente por outras pessoas que vêm aí colocar esse ponto, né? E olha que nós somos diferentes. Eu sou da Amazônia, sou de Roraima, mas tem realidade lá no Nordeste, do sul do país, do centro-oeste, de mulheres, né, que têm uma vida muito diferente e muito, digamos assim, que precisa dessa visibilidade também. Com certeza. Joênia, só para dar até um retorno para vocês, as pessoas extremamente emocionadas, assim, muitas delas que estão te ouvindo agora falando que força ouvir a nossa ancestralidade, o mesmo com a Duda, o mesmo com a Luísa. E até tem um comentário interessante aqui, engraçado, a Érica, ela fala assim: o primeiro homem feminista que conheci, me inspira muito, foi Thomas Sankara, agora me deparo com o ministro Luiz Roberto Barroso, homens de qualidade, feministas, diz aqui. E muitas pessoas dizendo aqui, vamos, Adri Ramos, vamos celebrar a realização desse debate, é o que a gente está fazendo aqui, Dri, com essa conversa de hoje, pegando o gancho no que a Joênia nos traz agora, não só uma liderança para mulheres, mas como ela disse, como indígena, uma liderança para povos. Isso é muito forte, muito potente, Joênia, com certeza é uma inspiração absurda para todas nós. E eu queria jogar essa bola para a Luísa, numa questão delicada, Luísa, que é uma questão atual, absolutamente atual, porque se tem um lugar hoje que a gente tem uma carência, é de liderança política. Aqui a gente está vendo nessa conversa duas expoentes que vêm trilhando um caminho luminoso nesse sentido. Agora, pela tua força, Luísa, e pela carência de ideias ou lideranças políticas, talvez essas duas conjunturas façam com que o teu nome hoje no Brasil, o teu carisma, a tua liderança. Eu ouvi um relato de uma das integrantes do Mulheres do Brasil falando: quando a Luísa pede, todo mundo aceita, pelo jeito, pela maneira de negociar. Será que é por isso, por essa força e por esse momento em que falta capacidade de diálogo, que a polarização é tamanha? Eu não chamo nem de polarização, porque acho que o que a gente vive hoje não é polarização. É muito bom quando a gente tem dois lados, né? A polaridade. O que a gente tem hoje é uma falta de humanidade, capacidade de diálogo. Talvez por isso que, inclusive, o teu nome venha sendo tão falado para que se entre na política. Por que que você vê esse fenômeno acontecendo agora, Luísa? Abre o mic.
É isso que você falou. Porque, assim, o que que acontece? Eu acho que um processo democrata, e o ministro Barroso é um estudioso disso, eu já vi ele falar muitas vezes, ele passa por vários ciclos. Eu acho que nós tivemos isso, que não é só no Brasil, a gente teve um ciclo muito vamos falar, do lado esquerdo, estou falando nos últimos tempos, do lado esquerdo, de ter essa cultura mais do lado socialista esquerdo. De repente, o mundo virou para esse lado direito, que de extrema esquerda, e a gente ficou, de extrema direita, a gente ficou com dois polos, que você falou que de repente virou uma guerra, não era nem duas coisas. O que eu acho que as pessoas não perceberam ainda, e eu acho que está no nível inconsciente, nas atitudes inconscientes ainda, é que as pessoas estão cansadas disso. A maioria, lógico, que tem sempre, aquilo que eu falei para a Duda, aqueles que vão continuar eternamente, mas não uma maioria tão gritante como chegou famílias a não passar Natal junto, a ter essa confusão. E o Grupo Mulheres do Brasil, porque sozinha eu não faço nada, eu sempre trago o grupo comigo, ele acredita nisso, ele acredita que o nosso partido é o Brasil e a gente trabalha mesmo, porque diz que inovação é fazer algo de novo e criatividade é pensar algo de novo. Então, a gente só não pensa, a gente faz, como você começou o início, é fazer acontecer. Então, aí surgiu, de repente, nesse momento, uma pessoa que tem uma história de... Você sabe que nós temos vários programas de mulher, não só de mulheres, mas sociais. Magazine Luiza tem cheque mãe para todas as mulheres, até tem filhos até 11 anos, há 15 anos. Enquanto eu, como brasileira, luto, e como Mulheres do Brasil, para cada quarteirão ter uma escola de período integral para aquela mãe. Porque uma coisa nesse Dia das Mulheres que nós não podemos esquecer é as mulheres operárias, que elas respondem por 60% desse país e elas são 80% arrimo de família. Que em cidades grandes como São Paulo, ela sai às 5 horas da manhã e volta às 10 da noite e ainda tem um trabalho noturno. Então, Magazine Luiza sempre foi muito atento a isso. Errando, acertando, a gente não precisa... Ninguém é perfeito e nem a gente está querendo ser. Então, assim, como eu tenho essa história, eu sempre tenho uma linha direta com o pessoal de ponta, hoje com 45 mil funcionários. Eu tenho uma linha com cliente que mete o pau. E tem esse grupo Mulheres do Brasil, e tem uma história, né? Ajudei a fundar o IDV, e sempre nessa... Então, de repente, surge um momento de tanta dor, de tanto desespero, um movimento unidos pela vacina, onde a gente fala, não vamos falar mal, nós não vê quem errou, é daqui para frente, e começamos a trabalhar 5.500 municípios, saber o que eles precisam, o que não precisa. E eu tenho uma história de palestra, de prestação, então, assim... É natural, eu acho, assim, um nível de rejeição que tem, mas não é tão grande, que surge isso. E também as pessoas não estão acostumadas que você trabalha pelo Brasil. Se você trabalha por alguma coisa, é porque você está interessado em alguma coisa. E aí tem isso que a Duda sofre, que a Joênia sofre, que eu também sofro em proporções menores, eu não quero comparar. Aí ela está nisso porque ela quer fazer política. Ela está nisso porque ela vai sair candidata. Eu nunca me filiei a nenhum partido e não sou contra partido. Uma coisa que a Duda falou, só políticas públicas dão um grande salto. Você pode ir melhorando violência, você pode ir melhorando questão indígena, a questão que a Duda fala, de qualquer trans, de qualquer coisa, mas só a política pública dá um grande salto. E Mulheres do Brasil, Duda, se propõe a trabalhar junto com os congressos política pública. Agora, se não tiver 100 mil mulheres, um grupo forte, é um país democrático. Então, por isso, Petra, eu acho que surgiu. Eu não recebi nenhuma, lógico que eu estou recebendo, meu assessor de imprensa não está aguentando, mas eu não recebi, de repente, eu duas vezes eu desmenti nas minhas redes sociais, agora eu falo, não vou desmentir mais. E eu acho que uma Duda como a Joênia faz parte de quem muda paradigma, tomar paulada. Quando a gente lançou o programa agora de trainee negros, gente, foi um final de semana que nós levamos paulada de tudo quanto é lado. Nós ficamos 72 horas no Twitter. Foi case no Twitter, porque simplesmente a empresa lançou um programa de Twitter. Como eu levei violência para mulher, que eu tenho uma linha dentro da empresa, e na época falava, é feminista, ninguém sabe que feminismo, feminista é ter igualdade entre homem e mulher.
Eu não quero, não entendo quem não quer isso. Luiz, o Mulheres começou até por um caso de violência, não foi? De uma funcionária tua, a ideia? Não, dentro do Magazine. Agora, Mulheres do Brasil já trabalha isso, essa causa, desde que tem tempo. Ah, e aí eu conto, Petra, que é o seguinte, eu já trabalhava isso há 4 anos. Eu já ia em eventos e sabia que a cada 2 horas uma mulher é morta. Só que quando bate na tua porta, você vive no osso. Então, há 3 anos atrás, eu tenho uma TV Luiz ao vivo, toda quinta-feira, o Magazine tem, e cada 2 meses eu vou, eu falo de igualdade racial, falo de enfim, de democracia, aquilo que está de mulher, mas nunca tinha levado a violência. E aí, quando nós perdemos uma funcionária de 37 anos no shopping mais bonito de Campinas, com 17 anos de carreira, sendo morta canivetada pelo filho dormindo do lado, eu fiquei muito mal. Mas não é aquele mal, gente, eu sou filha única, eu tenho autoestima boa. É aquele mal de falar, faz alguma coisa, já que você não fez até agora, foi igual a vacina. E no outro dia eu criei essa linha e o Magazine Luiza entrou firme, nem fui eu, foi o pessoal. Em briga de marido e mulher, ninguém mete a colher, o Magazine vai mudar, porque eu acho que verteu. E a gente tinha alguns objetivos. É fazer isso vir à tona, e nós conseguimos. Não tem uma emissora hoje que não fala da violência. Não estou falando só nós do Magazine, Mulheres do Brasil. Eu me junto muito com Patrícia Galvão, com todo mundo. Com todo mundo, com Maria da Penha. Eu acredito na soma dos QIs. Eu acredito na força. E aí a gente também teve que quando as empresas lançam esses movimentos, Duda e Joana, ela muda uma concepção, a força da empresa. Porque assim, a gente quase não gasta nada e o companheiro, nesse caso, ele tem medo, porque ele sabe que a empresa está amparando as pessoas que trabalham com ela. É impressionante, mas a gente já teve, depois disso, aparece. E não é só, a gente tem a impressão que é só pessoas de baixo nível. São secretárias que falam 3 línguas. Que vive essa tortura dentro. Imagina, então, a situação da Duda e da turma. Né? Mas vive, ninguém tem vergonha de falar. Então, assim, acho que é por tudo isso que a coragem que a gente tem, o Frederico, que por acaso meu filho é presidente, porque eu nunca mandei ele ser presidente, nem trabalhar no Magazine, até porque filho não adianta mesmo. Ele ficou muito assustado. Domingo à noite ele escreveu para ele. Gente, eu estou querendo mudar o nosso empresa. A gente tem 52% negros e temos pouca gente no alto comando. E a gente quer ter gente como diretor executivo. Agora cada um faz o que quer, mas nós queremos mudar e não vamos abrir mão. A gente está resguardado, mas até mandato na justiça eu fui convidada para ir. Mas por outro lado, acho que a Duda sente isso, a Joana sente, é muita gente que apoia também, é muita gente assim, que dá retorno positivo. Os funcionários da ponta mandavam para mim assim, Luiza, no WhatsApp, olha o que essa cliente está falando. E foi um exemplo, eu acredito que foi um exemplo, porque está todo mundo colocando. Então, tudo que você vai mudar, você paga preço. Então, eu acho que é isso que eu estou te falando. O que interessa, gente, é a vacina. A vacina é a única coisa nesse momento que vai resolver. Não tem outra. Se alguém me mostrar outra, então como que um grupo de 80 mil mulheres pode ficar de braço cruzado numa coisa desse? Então, eu acho que por isso nasce isso. E no começo eu assustei um pouco, né? Porque aí é tipo da coisa assim, não, ela foi convidada para vice, não, é certeza. Hoje saiu uma enquete aí no Twitter, como é que ela é, como é que daria ela de vice de fulano, cada hora eu sou vice de um. E aí eu aprendi também, eu acho que a Joana e a Duda aprendeu também. Eu queria fazer uma observação, Luiza, aí. Pois não, Joana. Eu acho que o que está faltando na política são as mulheres, viu? Não, aí, Joana, eu vou te falar uma coisa. Eu estou falando que dá uma diferença muito grande. Mas eu concordo com você. O Grupo Mulheres do Brasil começou a fazer para vereadoras. A gente fez um pacto de 5 coisas que as mulheres teriam que assinar de todos os partidos. E agora a gente vai entrar muito forte para pôr mais mulheres para deputadas e para senadoras. Só que elas têm que ter um compromisso com a liberdade, com a não discriminação, com a liberdade de imprensa, com a democracia, porque ela pode ser de qualquer partido, mas ela tem que assinar uma carta de compromisso. A gente testou agora para vereadores, deu muito certo, e a gente vai entrar muito pesado. Já mostrou. São os valores, né, Luiza? Não, e ela tem que assinar, ela pode ser de qualquer partido, mas para ela ser indicada pelo Grupo Mulheres do Brasil, ela tem que assinar. Isso é muito importante, porque
Do jeito que está, 12, 13% mulher na política, não deu certo, gente. A gente tem que aumentar isso para 40%, 50%, porque não deu, está aí mostrado que não deu. Ah, mas tem mulher, tudo bem, mas nós temos muita mulher muito boa que pode sair candidata e que pode ganhar. Que não é o meu caso, viu, gente? Por enquanto. Não sei. É a força, Luísa. É a força. Porque a gente sempre fala isso, que tudo, tudo é política. Mas eu falo isso. Tudo é tudo. É por isso que quando você tem uma mulher que sabe o poder, eu estou falando em potência, gente, o poder de cuidar, o poder da empatia, valores femininos que estão nos homens ou em alguns deles, mas é uma transformação, porque só uma mulher sabe a necessidade de cuidar e transformar diante de um caos como esse que a gente vive. A gente falou sobre isso, Luísa, Duda e Joênia, na live passada, e uma mãe sabe que um filho, a morte de um filho, não precisa chegar a 200 mil, a morte de um filho já é uma perda irreparável. Então, isso é muito potente, por isso que um projeto como esse, uma campanha como essa, deixa todo mundo besta, porque é o que o Brasil inteiro devia estar se mobilizando, e aí é claro que chama muito a atenção para o bem. Bom, gente, só para avisar, assim, a gente poderia ficar o dia inteiro, né, conversando, olha isso. Mas o que a gente fez aqui foi, o que a gente está fazendo, tem uma última pergunta, é isso. É arranjar potência para a gente expandir, para sairmos todos daqui grávidos de ideias. Eu quero só fazer uma última pergunta para a Duda, para a gente terminar, para a gente completar essa nossa roda de conversa. Tanto em relação ao que a Joênia falou e a Luísa, eu ia fazer aqui uma pergunta para você sobre o número de mulheres, né, no teu universo, em Minas Gerais, em Belo Horizonte, aumentou, né? Passou de 4 para 11 mulheres, por exemplo, na Câmara. Como é que você vê, mais do que número, Duda, valores femininos para o nosso tabuleiro, que hoje ainda joga regras masculinas? Muitas vezes, quando você joga questões para a humanidade, o tabuleiro masculino não entende. O que, que é, na tua visão, para a gente terminar essa roda de conversa, valores femininos para a política, para que todo mundo possa jogar e todo mundo possa ganhar na nossa sociedade, Duda? Então, a política institucional, partidária, ela tem, infelizmente, ainda uma estrutura muito belicosa, né, muito masculina, e isso se manifesta desde nas nuances das construções até na questão dos financiamentos das campanhas, até chegar no número de pessoas, mulheres eleitas, que é um número ainda muito ínfimo comparado à quantidade de homens eleitos. Em Belo Horizonte, nós tivemos um avanço. Nós saímos de 4 vereadoras para 10 vereadoras eleitas. Isso é uma grande vitória, né? Então, era uma de uma virou 4, de 4 virou 10. Então, isso mostra um avanço de consciência na sociedade. E é isso que eu falo sempre. É o que muda a sociedade, são novas consciências. As leis são importantes. As leis são importantes, são, mas as leis sozinhas, elas não mudam o mundo. Nós temos uma lei que proíbe racismo no Brasil. Quantas pessoas já foram presas por racismo no Brasil? O que nós temos que fazer é debater cada vez mais racismo em sala de aula. A LGBTfobia foi criminalizada. Mas mais importante do que criminalizar a LGBTfobia é discutir a questão da diversidade em sala de aula. Toda a minha fala eu sempre digo e retomo aquela fala do Gabriel Pensador: muda, que quando a gente muda, o mundo muda com a gente. A gente muda, o mundo é uma mudança da mente. E essa mudança de mente se faz na escola. E é na escola que tem que debater cada vez mais a questão de gênero para mostrar as discrepâncias de gênero que há na sociedade, que traduz um projeto de sociedade injusto, criado desde o Brasil Colônia, que está em curso até hoje. Então, quanto mais mulheres na política, mais nós estamos combatendo esse projeto de injustiça social atávico que atravessou gerações. Então, quando eu vejo, também concordo com a companheira Luísa, quando eu vejo notícias dela, ela vai ser vice de tal, vice de Y, vice do W, eu pensei com o último, por que as matérias vão lançar o nome da Luísa como vice? Com o capital de política que ela tem, de vida que ela tem, de experiência que ela tem? Se não fosse machista o nosso jornalismo, iria tratar ela como uma possível candidata à presidência, mas não vice. Sabe? Nós tivemos, para terminar minha fala, em 2018,
duas candidatas à presidência, a Marina Silva e a Vera, do PSTU. Duas mulheres negras. Se somarmos a votação das duas, não chega a 2%, dá 1,8%. O que mostra que nós avançamos, avançamos, mas há muito que avançar. E nós queremos, sim, ter candidatas à presidência com um capital político que possa, de fato, né, questionar e tensionar essa estrutura patriarcal que reverbera nos espaços políticos. Conseguimos nessa eleição de 2020 e é a sementinha para frutificar coisas importantes para 2022. Duda, Luísa, Joênia, eu tenho uma filha de 5 anos e um filho de 3. E ouvindo vocês três aqui e olhando para a realidade é dura, mas me enche de esperança, porque eu acredito nessa força. E eu acredito muito na fala de vocês. Perguntaram aqui no nosso chat o que seria um valor feminino. Eu vou responder com um pouquinho só rapidamente a fala delas. Educação, disseram aqui. É, persistência, né, garra e não se deixar abater. Esses são valores femininos. Empatia, se colocar no lugar do outro. Isso é muito feminino. Isso é muito feminino. Então eu queria agradecer não só por vocês, pelo espaço que nos foi dado aqui para essa conversa. E sabe o que eu queria agradecer também? A qualidade do chat que nós tivemos aqui. Porque se a gente começou essa conversa de hoje com uma certa tensão, porque foi muito violento o que a gente viu durante essa semana nas reações das redes sociais. Hoje, um ponto alto dessa conversa foi a conversa paralela e junto com a gente que aconteceu aqui nesse chat, o que nos mostra que se a internet pode ser virulenta, pode ser horrível, ela também pode ser muito potente, agregadora e impulsionar todo esse movimento que a gente está falando aqui hoje. Então, eu agradeço imensamente a todos vocês e todas vocês que estiveram aqui com a gente hoje e passo a palavra agora para a Elaine Carneiro, que é da Comissão TSE Mulheres. Um grande abraço para vocês, Luísa, Duda, Joênia. Agradeço. Obrigada. Boa tarde, senhoras e senhores. Eu sou Elaine Carneiro Batista, exerço um cargo de liderança atualmente no TSE como assessora consultiva. E também sou membro da Comissão TSE Mulheres, em nome da qual agradeço imensamente a presença das integrantes desta conferência, a deputada federal Joênia Wapichana, a vereadora Duda Salabert, a empresária Luísa Helena Trajano e a nossa mediadora Petra Chaves, mulheres que nos brindaram nesta tarde com importantíssimas reflexões sobre esse tema, liderança, né? Bem, a live de hoje me lembrou bastante dos nossos trabalhos à época da fundação da Comissão TSE Mulheres, enquanto fazíamos as nossas primeiras ações. A todo tempo nos perguntávamos sobre formas de inspirar mulheres, e foi o que fizemos aqui hoje o tempo inteiro. Ainda hoje, e por mais algum tempo, de forma explícita ou sutil, haverá pessoas e estruturas tentando nos desencorajar. Encontraremos resistências, mas temos a certeza de que seguimos firmes nesse processo de ultrapassar barreiras, de romper paradigmas, de desbravar e ocupar espaços, pouco ou até mesmo nunca antes ocupados por mulheres. De tanto ouvirmos certas falas desencorajadoras, às vezes chegamos a duvidar de nós mesmas. E histórias como essas que ouvimos hoje e tantas outras nos demonstram que mesmo com dúvidas, mesmo com inseguranças ou mesmo com medo, é muito importante nós nos permitirmos essas experiências. Porque é somente assim, é somente fazendo que descobriremos a nossa real força, que perceberemos o tanto que somos capazes e o quanto podemos contribuir para o cuidado com as pessoas e a coletividade, para a sustentabilidade de organizações, para o avanço civilizatório do nosso país. Mulheres, é importante que lembremos sempre que não estamos sós. É importante confiarmos em nós mesmas e nos inspirarmos mutuamente, encorajando e apoiando umas às outras na nossa prática diária. Cada mulher que lidera e vive o seu propósito inspira outras tantas a liderarem e a viverem o seu propósito. Seguindo já para a finalização da minha fala, eu trago um dos presentes da Rupi Kaur. É uma poetisa e artista plástica indiana
que é radicada no Canadá, ela diz assim: qual é a maior lição que uma mulher pode aprender? Que desde o primeiro dia, ela sempre teve tudo o que precisa dentro de si mesma. Foi o mundo que a convenceu de que ela não tinha. Todas nós seguimos em frente quando percebemos como são fortes e admiráveis as mulheres que estão à nossa volta. Essa jovem poetisa, ela gosta muito de escrever sobre empoderamento, sobre fortalecimento interior, que é uma das coisas que eu considero fundamental para que nós mulheres possamos ser e estar no mundo como de fato somos, para que possamos acreditar em nós mesmas e para que possamos estar onde quisermos estar. Convidamos a todas e a todos para o último encontro desta série Mulheres Debatem, que vai acontecer na próxima sexta-feira, dia 26 de março, com o tema gênero. Convidemos também a acompanharem os trabalhos da Comissão TSE Mulheres pelas redes sociais do TSE, por meio da nossa hashtag Participa Mulher. E, por fim, informo que essa live vai ficar gravada para que mais pessoas, especialmente mulheres, possam ter acesso a este inspirador debate. Então, se ele fez sentido para você, se puder, compartilhe e curta esse vídeo. E para considerações de encerramento, eu tenho a honra de passar a palavra à Sua Excelência, o presidente do TSE, ministro Luiz Roberto Barroso. E aqui, ministro, eu vou pedir licença para quebrar o protocolo, né? Exemplo de homem, o senhor é um exemplo de homem que não somente por meio do discurso, como por meio da prática diária, reconhece a importância e a necessidade da igualdade de gênero, da presença de mais e mais mulheres nos espaços de poder. Ministro. Muito obrigado, Elaine. Muito, muito, muito feliz e inspiradas as suas palavras. Eu ouvi, parece que pouco, mas ouvi com muita atenção todas as manifestações. Cada pessoa tem a sua história e, como na música, cada um sabe a dor e a delícia de ser o que é. E cada um de nós enfrenta as suas próprias batalhas, os seus próprios fantasmas. Eu achei maravilhosa a conversa dessa tarde, ouvir a experiência da Joênia, da Duda e da Luísa com franqueza e com fair play, eu diria, porque a gente tem que ter indignação para empurrar a história na direção certa, mas também não pode ter amargura, porque senão a vida não fica boa como ela verdadeiramente deve ser. Luísa, Duda, Joênia, Pétria e Elaine, quando eu vejo os discursos de ódio, como esses que recaíram sobre a Duda, quando eu vejo discursos agressivos, quando eu vejo a intolerância, quando eu vejo a falta de empatia, eu me consolo um pouco olhando todas as batalhas que os grupos vulneráveis foram vencendo ao longo da história. E, portanto, eu compartilho com vocês, e para encerrar essa nossa conversa, nessa tarde maravilhosa, a minha crença mais profunda, que é a de que a história ela é um fluxo contínuo na direção do avanço civilizatório, do bem e da justiça. Às vezes, a gente olhando da superfície não consegue ver isso, mas ainda assim ela está fluindo como um rio subterrâneo na direção certa. E porque eu acredito nisso piamente, eu nunca perco a esperança e tenho uma visão sempre construtiva da vida, porque sempre acho que a gente pode fazer alguma coisa. Independentemente do que os outros estejam fazendo, o nosso papel é cada um fazer bem e o melhor que pode o seu próprio papel. Como essas três mulheres notáveis que estiveram aqui, mediadas pela Pétria Chaves. Muito grato de coração, em meu nome, em nome do TSE, da família da Justiça Eleitoral, e eu diria da sociedade brasileira, por esse momento iluminista e civilizatório que vocês nos proporcionaram. Boa sorte, felicidade, grato de coração a todos. Tchau, tchau. Obrigada.
Eu quero dizer que eu sou fã da urna eletrônica, hein? Sou fã da urna eletrônica. Obrigado, olha. Tenho um maior orgulho. Tenho um maior orgulho. Obrigada, gente, felicidade. Muito sucesso para vocês em tudo, tá? Obrigado mesmo. Parabéns pelo evento. Obrigada, Luiz. Obrigada. Beijo a todos.